feitos os treinamentos específicos para goleiro? A preparação de goleiro, ela vem tendo um desenvolvimento de crescimento. Certo. Né? E através desse crescimento, os preparadores de goleiro também têm que estar crescendo dentro desse mercado também. E professor, como você consegue se atualizar? Então, a gente tem bastante conhecido fora, né, trabalhando fora do país, tem no Japão, tem na Espanha. E a gente procura pegar informação com essas pessoas, amigas da gente, né? O atleta tem que participar efetivamente de toda a ação que a equipe vai fazer, tanto na parte defensiva como na parte ofensiva. O goleiro tem que estar muito bem trabalhado com os pés, né? Me fala uma coisa, você tem passagens por diversos clubes, jogou em diversos clubes do Brasil. O que você sentiu de diferença na questão dos treinamentos específicos? Existe alguma diferença? Tem algum estado que faz um treinamento diferente ou não? Eu acho que de um tempo para cá, né? Do jeito que o futebol evoluiu, os treinadores de goleiro em si evoluíram também, né? Eu comecei no Vitória, foram 10 anos, né, na base do Vitória e peguei vários tipos de vários professores hoje que estão em clubes grandes e de um tempo para cá todos evoluíram muito, né? O futebol evoluiu na parte física, na parte tática e os goleiros não ficaram para trás. O futebol é gol, né? É todo verdade. Mundo quer ver gol, mas ainda tem lá uma pessoazinha lá que evita, então isso é graças aos treinamentos, à evolução que a categoria teve. Em geral, e principalmente, dar os parabéns aos treinadores goleiros que evoluíram. Sim, né? Eles não ficaram parados no tempo, independente de ser um que começou agora ou seja um já mais experiente, eles se reciclaram e quem ganha com isso são os goleiros. Então, eu já joguei no Nordeste, joguei no Sul, joguei no Sudeste e eu creio que eles estão, cada escola com seu método de trabalho, mas com a evolução muito boa. Sim, hoje nós temos goleiros que sabem jogar com o Beto também, o Rogério. Foi um dos primeiros aí que o Mito era, com os pés era excelente, então, e um grande outros, mas a gente sabe que não é fácil, é bem complicado, porque você é o último ali, então você errou, você vai tomar gol. Então acho que aos poucos, principalmente os mais novos, os clubes sim, que querem, se querem impor isso, já comece a fazer isso na base, os mais novos, para que quando cheguem os profissionais não tenha tanta dificuldade como a maioria tem hoje. Eric, você tem coragem de sair jogando com os pés e jogando bola? Bem usado, não sei nem porque eu tenho pé. Pessoal, estamos agora com o Sidão, grande goleiro do São Paulo. Fez história jogando em vários clubes e agora está no Tricolor Paulista, do meu Tricolor Paulista. Seja bem-vindo, Sidão. Valeu, valeu, galera. Só dele, viu, Sidão? Obrigado. Só dele? É corintiano, mas eu estou tentando convencer. Então, o Sidão, tem uma passagem engraçada com o Sidão. O ano passado, no evento do Dia do Goleiro, o Sidão estava. E foi logo depois que o Aldax eliminou o Corinthians. Foi. Aí todo mundo tietando ele com uma raiva. Tá, feliz da vida. Aí o Sidão vem e falou, calma, pra que olha esse ódio no coraçãozinho? Tá. Corintiano ultimamente não pode me zoar muito, né? É. Eu peguei o Aldax, peguei pênalti contra o Corinthians, o Botafogo peguei pênalti contra o Corinthians. Quem tá na final? Então, aí na Flórida Cup, peguei pênalti contra o Corinthians. Valendo o título, hein? Correu para a bola, Felipe Sidão. Vamos ver o Marcel. Canhoto. Vai para a bola. Sidão de novo. E põe. Aliás, a gente estava batendo palma. Não, brincadeira, Sidão, a gente boa para caramba, parceirado. A gente estava conversando com o professor Haroldo, né? E uma coisa que a gente fala muito, tem tocado muito nesse assunto, e é o foco dessa nossa matéria, que é a inserção do goleiro no esquema de jogo. Você fez um ótimo trabalho no Aldax, depois foi pro Botafogo, desenvolveu isso muito bem lá também. E agora você vem pro São Paulo, do Rogério Ceni, com essa filosofia. Como que você avalia o goleiro hoje nessa função? Cara, isso é algo que tem acontecido bastante aqui no Brasil e eu tô contente com isso. Tenho visto bastante goleiros aí participando de forma ativa no esquema tático do time. Não só entrando ali para tapar o gol, mas tendo uma função maior aí no... principalmente na manutenção da posse da bola e fazendo a cobertura, que é algo que tem um tabu muito grande ainda para outros goleiros, que é jogar mais adiantado,
e poder fazer essa cobertura para que seu time possa jogar mais avançado. O Rogério também dá um respaldo bom, ele até cobra bastante que a gente participe mais nessa função tática do time. Então, acho que é sabido aí que a função do goleiro, o treinador de goleiro, foi uma das que mais evoluiu no futebol aí. Os goleiros hoje são diferenciados pela roupa que usam, luvas, né? E o treinador de goleiros, cada dia que passa, os treinadores estão se aperfeiçoando cada vez mais. E de fato é um trabalho diferenciado do que se faz com jogadores de linha, vamos colocar de linha, né? E a importância é muito grande, a participação do goleiro cada dia que passa está sendo maior, né? A participação ativa no jogo, não ficar só chegando a bola com a mão só. Hoje ele usa muitos pés, o treino já muda, né? A função do treinador já muda, ele vai sempre com as mãos. E muito parecido com os jogadores de defesa, de linha. E os amigos treinadores de goleiros que eu tenho, eu vejo, que acompanho, eles estão cada dia mais atentos ao trabalho que se faz com jogadores de linha, né? O trabalho que se faz e adaptando para os goleiros. Fiquei 7 anos no Catar, né? Quando fui convidado para ir para lá, peguei goleiros assim, tecnicamente muito fracos, né? Então aqui no Brasil, um país que tem tantos goleiros de qualidade, a hora que eu fui para lá, eu falei, olha, por que eu parei tão cedo, né? Poderia ter vindo para cá jogar, né? Eu fui me adaptando a eles foram evoluindo tecnicamente. Esse primeiro clube eram os goleiros de menos qualidade. A hora que eu fui para o segundo clube, já comecei a pegar uns goleiros melhores. Quais clubes são, Barroca? Foi o Al-Shola, primeiro, que era um clube pequeno lá no Catar. Aí eu me transferi depois para o Messaimir, que já era um clube médio. E depois eu fui para o Al-Shamal, que era o clube maior, de mais tradição lá. Era um clube mais de qualidade. Aí eu peguei um goleiro que depois ele pegou seleção com o Paulo Tuori. Legal. Então é um goleiro de muita qualidade. Então aí já o trabalho já ficou equivalente ao nível do goleiro. Ao longo do tempo no Catar, eu pedi para fazer um estágio. O Sheik me levou para o Barcelona. Fiquei uma semana no Barcelona, vendo o Valdés trabalhar. Então aí eu fui questionando o treinador de goleiro, que era o Franz Roeck, que era um polonês, o porquê que o Valdés jogava tão avançado. Ele falou que aqui as linhas jogam muito alta. Esse é o grande segredo que muita gente não sabe. O porquê que o goleiro joga avançado. É porque as linhas jogam muito altas. Então se o goleiro jogar numa posição mais dentro do gol, vai ficar uma lacuna muito grande da linha da zaga até o goleiro. Então é aí que os goleiros tiveram um destaque internacional de jogar com os pés. Tem goleiro que é muito bom tecnicamente, mas falta leitura de jogo. Dele saber a hora que o meia vai meter a bola entre as linhas para o atacante, que ele tem que sair. Milésimos de segundo de tomada de decisão é o que vai acarretar em tomar o gol ou não. Salve, salve, amigos que acompanham o canal Papo de Goleiro. Vocês pediram e nós viemos até ele, o grande Guita. Obrigado, Guita. Muito obrigado, viu? Como é que você surgiu pro futebol, de fato? A gente chegou até no clube da Firestone. Ah, que legal. Joguei lá até os 17 anos. A gente passou pelo SESI também. E depois chegou na Firestone e teve uma estrutura melhor para nós. Antigamente não tinha tanto treinamento específico, né? Igual a gente comenta... Era bem difícil o goleiro ter algo, só um treinador, principalmente nas categorias de base. Uhum. Hoje tem um pouco mais, mas o que nós fazíamos antigamente? Pelo menos eu era um pouquinho mais velho do que os outros meninos, eu treinava eles. O goleiro tem que fazer a base certa, porque eu sei a forma certa de fazer a base, de cair na bola certo. Então... Vocês devem estar se perguntando, né? O que o Fernando tá fazendo com a camisa do Corinthians? É ou não é, Eric? Virou corintiano. Certeza. Não, não é isso. É. Hoje nós estamos aqui na Arena Nacional, onde treina o time do Corinthians do Futebol de Sete. Eu costumo dizer que o sonho de toda criança brasileira, hoje em dia no mundo, é ser jogador de futebol. Eu não era diferente. E aí tentei jogar
Só que aí a realidade é outra, né? Você vai jogando, os anos vão se passando, você não vinga, você não consegue chegar onde você quer. Você fez tua trajetória, tua carreira foi na década de 90. Isso. O que mudou de lá pra cá? O futebol se tornou um grande negócio hoje em dia, né? Então, os meninos falam, ah, eu quero ser jogador para ser famoso, milionário, ajudar minha família. Então, eu digo que hoje a procura é muito maior, né? Eu acredito que naquela época existiam mais peneiras, o acesso era mais fácil, bastava apenas saber jogar futebol. Ter trabalhado no futebol de campo e no futsal me ajudou no futset. Por quê? Eu digo que o futset está no meio ali. É um intermediário ali. Ele é tão dinâmico quanto o futsal, né? Você tem mudança de jogo o tempo todo. O goleiro, ele é muito requisitado durante o jogo, ele tem que estar atento o tempo inteiro, como no futsal. Eu digo que às vezes o goleiro de campo ele treina a semana inteira e durante o jogo não faz uma defesa. É verdade. Às vezes ele cobra 2, 3 tiros de meta. Sai limpinho. Sai limpo. Né? Rapaziada, sejam bem-vindos a mais um Papo de Goleiro. Hoje estamos aqui no Taboão e eu confesso pra vocês que até arrepiei. Eu joguei aqui em 98 contra o Palmeiras pelo Campeonato Estadual. Que saudades. Deola, seja bem-vindo ao Papo de Goleiro. Pô. Valeu, Deola. Valeu, obrigado. Obrigado a todos. Faz tempo, hein? Putz, 98. Faz tempo. Cara, faz tempo. Tá velho, né? Tô velho pra caramba. Funciona. Pô, o Filipão tava assistindo, o Carlão tava assistindo. Foi muito feliz, né? Porque, na verdade, uma semana antes desse jogo, eu tinha tido uma discussão ali com o treinador e tudo mais, e quase que eu nem fui pro jogo. Discuti com ele, ele tava errado numa situação, né? Mas e eu meio com pavio curto, eu fui discutir com ele e falei, não vou jogar, e eu era o único goleiro do time, né? Não vou jogar e tal. E no final os outros jogadores vieram para mim e falaram, não, você tem que jogar, é bom para você, é contra o Palmeiras, é uma vitrine. E se, depois eu conversando com o pessoal do Palmeiras, falaram que no scout deu 32 chutes a gol. Nossa. Do Palmeiras. Caramba! O jogo foi 1-0 para nós. 1-0 para vocês. Foi 1-0 pro Atlético. Ou seja, o goleiro trabalhou, né? Trabalhou. Então, trabalhei bastante. Foi pouco. Mas olha lá, sempre você foi considerado um excelente goleiro pela tua técnica. Onde você teve tua base de fundamento? Ah, foi no Palmeiras mesmo lá, né? Quando você é goleiro, uma das primeiras coisas que você aprende, um dos primeiros ensinamentos, é você ser meio que autodidata. Você não pode esperar as pessoas te falarem o que você tem que fazer. Você tem que observar e agir. Então, isso que a gente aprendeu muito no Palmeiras. Mesmo nos primeiros anos de Palmeiras, a gente não tinha um treinador de goleiro. Era o Carlão, treinador profissional, que de terça e quinta ele dava treino pra gente. E nos outros dias a gente tinha que nos aquecer sozinho, nos trabalhar sozinho. Começar, agora que você estava fazendo a apresentação, lembrei que eu moleque, dos 9 aos 11 anos, eu gostava de jogar no gol. Que legal. Né? Gostava de brincar no gol. Goleiro assim, não teve um assim que foi pedra na chuteira, porque bom, eu tive muita sorte também de ter jogado em times que foram campeões, né, em todas as fases, então não teve alguém que quebrou uma regra de campeão, ou toda vez que chegava no, no,
contra aquele time ou contra aquele goleiro perdia, né? Então, não me lembro de ter algum assim. Claro que teve os goleiros que marcaram a minha carreira com grandes defesas, né? Em momentos complicados para mim. De reposição, assim, o Zete, né? E o Rogério em seguida, né? Foi uma escola do outro ali. O Rogério já tinha habilidade natural e o Zete, treinamento, né? E acho que ele revolucionou o modo de repor a bola. E pra gente, né, que tinha um time rápido, né, com Miller na frente, Cafu que saiu no contra-ataque, né, às vezes ele velto. Então o Zetão, e ele saía muito bem do gol, né, o Zete. Então ele às vezes pegava a bola lá na linha da grande área, já repunha, já armava um contra-ataque com uma precisão como poucos. Não é à toa que o Rogério acabou seguindo a escola dele. E com a mesma qualidade de reposição. Agradeço. Valeu. Muito obrigado por participar do Papo de Goleiro. Obrigado você por ter aceitado o convite até que enfim, né? Até que enfim deu certo. Depois de um ano e três meses. Ah, não. Um ano e três meses. Pô, tá querendo queimar o Papo de Goleiro? Não, brincadeira. Nem o Papo de Goleiro tem isso. É, nem temos isso. A ideia é jogar o Brasileiro, o Paulista, quem sabe a Libertadores. Ah, que legal. Ainda tá indeciso em relação a isso, mas é fazer um bom papel. O Audax tá com um time novo. Hoje a gente tem o Audax e o Corinthians Audax, que são dois times. Também injetar pessoas de conhecimento no feminino achei muito importante, porque antigamente você via um cara que não manjava nada de futebol, mal sabia em relação à tática, técnica e vai lá no feminino. Assim, não é assim, por isso que demorou muito tempo para começar a vir uma técnica boa e começa muito tardio também, né? Você acha que o que estava faltando antes era a profissionalização? Isso. Porque agora a gente vê que o negócio tá bem... Sim, até pessoas mais competentes a fim de fazer, ajudar. Antes injetava pessoas muito jovens, como aprendizado, até arbitragem. Você vê hoje em dia, antes de apitar o masculino, o pessoal vai geralmente pro feminino apitar. Tudo bem, é legal, mas a gente também precisa dos acertos da arbitragem. Eric, meu parceiro. Mais uma? Mais uma. Daqui a pouco você vai vestir a camisa do Corinthians. Daqui a pouco. Sobe o hino. Seriaco, conta pra gente qual que é o objetivo desse workshop pra goleiros que você organizou. Organizou sozinho, por sinal, né? Essa é uma ideia que eu tenho já há muito tempo, não é de hoje. Então a ideia principal é juntar goleiro, mostrar que é possível trabalhar fundamento com goleiro não necessariamente profissional, tá? E divulgar o F7. Sim. Tá? E assim, trocar experiência, conhecer gente nova. Agora vai começar então o primeiro workshop, né? Primeiro workshop. Voltado para goleiros do F7. Isso. E o Fernando vai participar. Vai. Mas olha, deixa eu dar um recado. Eu treinei ontem, hein? Pega leve. Nessa hora todo mundo, né? Eu que tô migué, né, Thiago? Todo mundo arruma uma história. É só agradecer os goleiros que estão presentes aí. Valeu, rapaziada. A gente já vai começar já, acelerar. E seguinte, eu quero ver você perdendo pesado, tá? Meu vai Deus aquele miguezinho do céu. Igual põe a mãozinha na coxa, mora à direita, mora à esquerda. Tá, mas vamos lá, eu quero que você se divirta, tá, Fernando? Com certeza. Se divirta aí e se sinta à vontade hoje. Vamos pra lá então? Bora, o pessoal tá esperando lá já. Então calma lá, né? Já que eu vou pra lá. Não pode dar migué. Vamos pra lá então, gente, calma lá. Olha o orgulho. Ó, tô feliz porque essa camisa foi eu que dei pra ele, viu? Fica postando foto de camisa que ganha. Cadê a camisa que eu te dei? Falou, ó, você vai ver onde eu vou usar essa camisa. E hoje eu tô vestindo pra fazer o treino aqui com o treinador de goleiros do Corinthians, o nosso amigo Siriaco. Curta! Valeu! Que eu treinei ontem, né? Agora o senhor Eric, cadê o senhor aqui pra revezar comigo, hein? Cadê? Achou! Pensou que eu não vinha, né? Reveza comigo aí, cara. Dá aí, dá a luva aí.
Vamos lá? De calça jeans. Gente, vai acompanhando aí. Tá difícil. Todos os treinadores hoje procuram melhorar cada dia mais, aprimorar aquilo que se faz realmente durante o jogo. Hoje você insere o goleiro mais no trabalho com o grupo, fazer posse de bola, trabalhar com os pés. Então tudo isso aí vai fazendo que o goleiro adquira uma condição melhor de jogo. Décima temporada no Corinthians e 10 títulos. E você é considerado um dos melhores treinadores de goleiros do Brasil. Quando eu comecei em 98, né, que eu comecei no Náutico, Eu sempre pensava em trazer para mim uma coisa que ela era, um dia eu vou chegar no Fluminense. Naquela época eu já procurava usar as duas pernas para poder fazer o trabalho, que é um trabalho que você usa durante o jogo, que os atletas fazem durante o jogo, que o goleiro vai ter uma facilidade maior durante o jogo, né, em termos de cruzamento, em termos de batidas. E às vezes aquilo ali era uma coisa que ela era indiferente para muitos. Né? Eu não me considero nem o melhor, né, e nem o pior. Eu acho que nós estamos hoje num nível onde que todos os treinadores têm as suas qualidades. E o investimento dessa escola faz com que a gente possa ver aí, nesse próprio campeonato, grandes goleiros fazendo grandes partidas. Eu acho que é fruto do trabalho desses profissionais que estão por trás da área da preparação de goleiros. Bem-vindo, Bogdan. Beleza? Primeiro, obrigado mais uma vez por vocês abrirem um espaço para a gente estar aqui podendo falar, podendo divulgar um pouco o nosso trabalho e falar das nossas ideias. Bom, primeiro de tudo, ter prazer. A partir do momento que tem prazer, tem talento, tá bom, vamos começar a colocar o que realmente importa, que são esses fundamentos técnicos, táticos e conforme for crescendo, físicos. Eu costumo falar que os nossos goleiros são os nossos espelhos, né? Porque se tem alguma coisa que ele está falhando, é porque nós temos que olhar um pouco para o nosso trabalho no dia a dia, durante a semana, para ver o que está sendo feito, né? Porque eu costumo dizer que o jogo é o resultado da semana, né? Sim, claro. Então, trabalha para isso. É, então, se de repente você escolheu esse goleiro, esse atleta para jogar no dia do jogo, e ele está obtendo falhas psicológicas, tomadas de decisões, se o goleiro está muito nervoso, você tem que ter a percepção e ver que ele não tá bem para aquele jogo. Você tem o segundo e o terceiro goleiro ainda para colocar. Não, Lego, boa beleza? Pergunta. Beleza? Vou fazer a primeira pergunta então do... Deixa eu pegar o nome aqui. A primeira pergunta do psicólogo. Tô pegando... pegando siriri, caralho. Ó, peguei. Ai, cara. Porra nenhuma. Você nem de sapo? Vê uma porção de amendoim aqui, tá comendo mosquito aqui. É a fome, cara. No meio da entrevista, eu tô perguntando.
Ô, Bardi, então, a questão psicóloga... Ai, cara, esse Mickey Mouse foi começando assim pra você. Não tava, mas era o que é um esquenta. O entrevistado pensa que o cara tá passando mal, né? Que ele tá fazendo assim, né? Tá passando mal. O que foi essa? Então, galera, daqui, né? Então, galera... Vamos, pô. Ai, caramba, meu, puta que... Ai, cara, comedor de mosquito do caramba. Vamos lá, vai. Vamos Felipe lá. Sapo.